Keogh. Sim. Está aqui? Acho que lhe ia fazer muito bem, senhor. Keogh. Ir para o campo. Olhe, experimente e, quiçá, depois podemos voltar a falar. Até breve. Então, flores. Eu, pintar flores. O amigo vai plantar alguma coisa? Claro que não. Vou pintar umas paisagens e, quem sabe, umas flores. O senhor embaixador fez certamente uma grande aquisição. Mas... não é possível.